tarde a todos. Bem-vindos ao segundo dia do nosso seminário internacional Musicar Local. E nós começamos hoje, então, com a mesa audiovisual e musicar local. Lembrando que os filmes dos quais nós vamos falar agora, eles já foram disponibilizados previamente no site do Musicar Local e ficarão disponíveis lá no site para assistir até a próxima quarta-feira, dia 6. Então, quem ainda não teve oportunidade, o pessoal vai colocar o link no chat, vocês podem assistir também depois. Vou apresentar, então, o nosso convidado de hoje, que vai comentar os seis filmes, é o professor Dário. Bem-vindo, professor. Professor Dário Ranocchiari é professor do Departamento de Antropologia Social da Universidade de Granada, investigador colaborador, gente, desculpem, do INET-MD, em Portugal. É doutor em Antropologia Social pela Universidade de Granada e licenciado em Antropologia Etnomusicologia pela Universidade de Roma, La Sapienza. Tem realizado investigações etnográficas em Portugal, Colômbia, Argentina e Espanha. Como etnógrafo visual, tem realizado documentários e vídeos musicais, sendo seu último trabalho Video Musicando al Andalus, um filme etnográfico que contém três vídeos musicais participativos, realizado graças à bolsa Diego Carpitella, da Fondazione Giorgio Chini, de Veneza. Faz parte da equipe editorial do novo Journal of Audiovisual Ethnomusicology, da SM. O primeiro filme que nós vamos falar também é o Toré, da Alice Vilela e do Hidalgo Romero. Nós temos aqui hoje a Alice Vilela, que está comemorando seu aniversário nessa mesa. Parabéns. O filme acompanha um dia de imersão junto aos cantos Cariri Xocó, povo indígena de Alagoas, que vive nas margens do Rio São Francisco, em suas recém-retomadas terras ancestrais expropriadas ao longo da história brasileira. Alice é antropóloga visual, diretora e pesquisadora. É doutora em antropologia social pelo programa de pós-graduação em antropologia social e atualmente é pesquisadora de pós-doutorado no Laboratório de Imagem e Som em Antropologia, ambos da USP. Nós teremos também o filme Woia Hauwe Mauwe, me perdoe se eu pronunciei alguma coisa errada, Para Onde Vais, da Rose Satico e do Jasper Chalcraft. Seguindo a moçambicana Lena Bahouli, vemos como enfrenta as dificuldades de ser música, mulher e negra no Brasil e em Moçambique. Nós estamos hoje aqui com a Rose. A Rose Satico é professora livre docente no Departamento de Antropologia da FEFELECH USP, vice-coordenadora do Laboratório de Imagem e Som e Antropologia, o LISA, da USP, coordenadora do PAM, Pesquisas em Antropologia Musical, e vice-coordenadora do GRAVE, Grupo de Antropologia Visual. Temos também o filme Dois Irmãos, do Yuri Prado. O filme aborda o Caruru de Cosme Damião, oferecido por Júlio Valverde e sua família no Soteropolitano, restaurante baiano localizado em São Paulo, e reflete sobre o impacto da pandemia nessa tradição que já dura 25 anos. O Yuri é doutor em música pela Escola de Comunicações e Artes da USP, pós-doutorando em Antropologia Social na USP e pesquisador visitante na École des Hautes Études en Sciences Sociales em Paris. O filme Returning Session, de Renan Berto, que retrata a retomada de sessions presenciais de música tradicional irlandesa após meses de lockdown devido à pandemia da Covid-19, e os sentimentos e perspectivas ambivalentes despertados por essa situação, né? De um lado, a empolgação positiva do retorno,
e do outro, as preocupações com os protocolos de saúde e o medo da contaminação. Renan Berto é doutorando em música pela Unicamp, professor na Universidade Federal do Piauí. Entre 2019 e 2020, realizou um estágio na University College Dublin, na Irlanda. Desenvolve pesquisas sobre rodas de choro no interior do estado de São Paulo. Temos também o filme Canto de Família, da Paula Bessa Brás e do Mihai Leahra. O filme aborda o cotidiano de uma família que montou uma escola de música erudita na sua própria casa, na periferia de Fortaleza, chamada Projeto Acordes Mágicos. Paula é antropóloga, filmmaker e pesquisadora em antropologia social na Universidade de São Paulo, onde atualmente conduz sua pesquisa de doutorado. Mihai é pesquisador audiovisual e cineasta. Recentemente concluiu seu pós-doutorado em antropologia social na Universidade de São Paulo e atualmente é pós-doutorando na Universidade de Barcelona. Também do Mihai, nós temos o Carlos Caps Drag Race. Na vibrante cena independente de música eletrônica em São Paulo, o filme acompanha as drag queens Satine, Divina, Cascária e Gabi Brasil, enquanto se arrumam para um concurso e conversam sobre as experiências e lutas vividas em suas trajetórias. Deixo então a palavra com o professor Dário, que vai comentar os filmes. Muito obrigada. Muito obrigado, Guilhermina, pela apresentação. Bom, primeiro eu quero vos pedir desculpa por não ter podido assistir às outras sessões desse seminário. Eu teria mesmo adorado fazê-lo, mas estou de viagem, num lugar relativamente remoto aqui, com dificuldades de conexão à internet. Eu consegui um motel, pronto, não um motel ao estilo brasileiro, mas norte-americano. Com boa internet para estar com vocês hoje, mas não consegui e, repito, teria gostado imenso seguir as mesas de ontem e as discussões que vocês tiveram. Pronto, então, como sabia que eu ia estar aqui de viagem, no começo, quando a Alice me escreveu para me propor fazer isso, a minha tentação foi dizer que não. Mas realmente os temas desse seminário e os filmes, eu conhecia já outros trabalhos de vários dos autores que apresentamos hoje, são tão interessantes e também, eu diria, tão urgentes de abordar nesse momento, que ao final resolvi aceitar e tentar, pronto, ver se tinha sorte, como ao final teve, de encontrar um lugar com internet para fazer essa conexão hoje. Então, pronto, estou muito agradecido à Alice e a toda a organização e por suposto, também a Rose e a Suzelle Riley e pronto, por esse projeto do Musicar Local, que eu realmente acho uma coisa maravilhosa. Então, eu confesso que cada vez que vejo filmes que estão realizados na USP, em particular na USP, desculpem, e em particular com apoio do laboratório LISA, eu fico com um pouco de inveja. E oxalá conseguíssemos também em Granada conseguir fazer pelo menos a metade do trabalho que vocês fazem no âmbito da etnografia visual. E pronto, mas além da qualidade individual dos vários filmes que saíram e que continuam saindo desse laboratório que vocês têm, e a qualidade dos filmes individuais, como sempre, varia e tudo o que seja, eu tenho a sensação que ali na USP haja um sistema, de alguma maneira, algum tipo de workflow que está funcionando muito bem na vossa maneira de produzir trabalhos
audiovisuais de etnografia. Então, não posso te felicitar por isso. E eu digo porque, se é verdade que se produzem cada vez mais filmes em muitos lugares, filmes etnográficos bons, em muitos centros diferentes, eu acho que fazem mesmo falta alguns contextos ou instituições capazes de fazer escola, né? De gerar, digamos, um contexto ativo e criativo que facilite o nascimento de projetos inovadores de antropologia, de etnografia audiovisual. Então, pronto, especialmente se falarmos da chamada etnomusicologia do visual, eu não gosto muito da etiqueta, não gosto muito dessa ideia de que tenhamos que fazer essas distinções tão claras disciplinarmente, digamos, entre, por exemplo, antropologia e etnomusicologia. Mas sim, de alguma maneira, digamos, falando da etnomusicologia especificamente, que é uma subdisciplina que já surgiu há muitos anos, podem ver o livro que acaba de ser traduzido e publicado em inglês do Leonardo D'Amico, que faz como uma breve recapitulação, né, respeito a, digamos, às raízes dessa que ele chama subdisciplina da etnomusicologia, que seria a etnomusicologia audiovisual. Mas estava a dizer, de alguma maneira é uma subdisciplina que podemos dizer que já surgiu há muitos anos, mas que realmente nunca termina de surgir, de se estabelecer completamente. Quero dizer que apesar de que eu acho que dezenas de filmes produzidos nos últimos, sem exagerar, eu acho 60 anos, e que se centram no musicar, sejam obras-primas não só da etnomusicologia, mas em geral da etnografia audiovisual, que talvez seja um conceito, ou não sei, um guarda-chuva melhor que nos pode ajudar a superar essas fronteiras disciplinares que já têm honestamente pouco sentido. Apesar de tudo isso, os esforços de construir espaços de diálogo internacional têm sido bastante descontínuos dentro da etnomusicologia. Como sabem, pois, finalmente, há muitos anos se há constituído um grupo de estudos do ICTM sobre precisamente a etnomusicologia do visual, que ainda não consegue descolar completamente, cúmplice também a pandemia, mas esse é outro discurso e esperemos que volte a ter força brevemente. E também, pois, pelo lado da outra grande associação da etnomusicologia, que é a SEM, a Society for Ethnomusicology, sim, está a começar essa nova experiência de uma publicação de uma revista em streaming, precisamente centrada na publicação com peer review de filmes. E então as coisas estão a se mover a um nível internacional, mas, repito, eu acho como que é um nível de fazer escola e de que haja contextos em que possam facilitar essa ativação e realização de criação de etnografia audiovisuais, pois é importante, de alguma maneira, ter centros em que isso se desenvolve. Eu acho que lá na USP vocês têm um centro importante para isso. E então, pois, como dizia, mirar isso de uma perspectiva mais disciplinar de etnomusicologia visual, ou antropologia visual, ou sociologia visual, não ajuda, provavelmente não ajuda. Mas, pelo contrário, para que as etnomusicólogas e os etnomusicólogos possam contribuir ao desenvolvimento desse campo largo que poderíamos chamar da etnografia audiovisual em geral, eu acho que é fundamental que encontrem
rumos específicos, uns enfoques específicos que ressonem com as grandes questões que lhes interpelam enquanto pesquisadores dos mundos do som humanamente organizado. E um desses rumos, ou um desses enfoques, sem dúvida, eu acho que é o que abre precisamente o projeto musical local. E então, uns filmes que hoje nos reúnem aqui nessa fantástica sala virtual. Teria sido muito mais lindo se estivéssemos numa sala física, mas pronto, é o que temos. E então, pois, esses filmes e esse projeto acho que mostram algumas das possibilidades de que etnomusicólogas e etnomusicólogos, ou antropólogos da música e antropólogas da música, consigam, de alguma maneira, pois, focalizar em temas e em perspectivas que sejam, que possam aportar desde uma mirada centrada na música, no musicar, nos musicares, ao campo mais geral da etnografia visual. E então, não consigo imaginar efetivamente um ponto de partida que seja mais instigante do conceito de música criado, como sabem, pelo Christopher Small, também com certa... também intento polêmico naquele momento. Um ponto de partida, dizia, melhor que esse conceito para explorar as possibilidades da etnografia audiovisual das práticas musicais. E acho tão instigante que até aparece no título do meu último filme, que a Guilhermina leu antes. E então, pronto, a leitura que desse conceito do musicking, do musicar, que a Suzel Riley faz, relacionando-o com os conceitos de espaço e de lugar do Michel de Certeau, constituem, acho eu, uma base muito sólida para o desenvolvimento não só de uns filmes ou de um projeto de investigação, mas eu acho de um inteiro programa, de alguma maneira, de uma etnografia que seja áudio e ou visual, e que seja realizado com uma mirada, de alguma maneira, etnomusicológica. Então, no texto, que eu acho que, com certeza, vocês terão debatido ao largo dos encontros que tiveram ontem, o texto da Suzel, titulado Musicar Local e a Produção da Localidade, a autora propõe, e cito literalmente, deixe-me só encontrar a citação, a Suzel propõe que a investigação do musicar local, enquanto categoria analítica, envolve o estudo da articulação do musicar ao local em que ocorre. Trata-se, portanto, de, a partir de casos etnográficos concretos, buscar identificar como as atividades musicais investigadas afetam a localidade em que se encontram e como as propriedades da localidade afetam os musicais que ocorrem ali. Então, fazer tudo isso, certamente, é possível através da escrita, e a Suzel cita duas das etnografias que foram clave, por exemplo, para mim, para a minha história pessoal, para me acercar e passar, de alguma maneira, como antropólogo, que me acercaram à etnomusicologia, que são The Hidden Musician, da Ruth Finnegan, e Moving Away from Silence, do Thomas Turino. Então, é possível fazê-lo através da escrita, com certeza. Mas uma das características principais do audiovisual é precisamente a sua capacidade de construir espaços em que várias coisas acontecem simultaneamente e coisas que se relacionam entre elas ou podem ser relacionadas de uma maneira não linear. E que
de alguma maneira nos abrem portas sensoriais e experienciais que dificilmente podem ser abertas através da escrita, ou por lo menos através da escrita não narrativa, mas isso já é outro tema que não vale a pena abordar aqui. Então, através do audiovisual podemos aceder a essas dimensões da experiência que são fundamentais para entender os musicares. E os musicares, à sua vez, são fundamentais para entender como construímos localidades e como construímos comunidades. E isso vai bem mais além da música para si. E inclui, entre outras, dimensões identitárias e dimensões políticas na grande variedade de sentidos que essa palavra implica. E então, daqui eu acho a importância dessa perspectiva do musicar local aplicada à antropologia, à etnografia audiovisual, porque acho que pode aportar a esse campo mais amplo e interdisciplinar, não só da etnomusicologia, sino da etnografia audiovisual em geral. E tudo isso, pronto, tudo isso, os 6 filmes que nos reúnem aqui hoje, os 6 filmes apresentados, se centram precisamente sobre isso. E o fazem desde perspectivas que são perspectivas muito, não sei, eu achei muito, muito diferentes. Não há 2 filmes parecidos, não há 2 filmes que tenham, não sei, alguma unidade ou similitude, não sei se existe a palavra em português, a um nível de estilo e a nível de soluções fílmicas encontradas, e também, eu acho, a nível mesmo de conceição da narrativa fílmica e da construção dos filmes. Então, são filmes que têm, que abrem também, eu acho, várias perspectivas em vários aspectos dessa ideia do musicar local, que a mesma Suzelle Riley destaca dentro do artigo que eu citei antes, né? Aspectos mais sensoriais, mais relacionados com a emoção, com a construção da identidade, com o sentido de pertença, com a construção de comunidades, com eventos específicos e o que é que fazem na construção de espaços, etc. Então, pronto, eu tentei... passando aos filmes um pouco mais no específico, eu repito, são filmes muito diferentes, mas em todos eles eu acho que ressonam pontos assim como de contato. Não sei, poderiam se encontrar muitas maneiras de relacionar os filmes um com outros. Eu diria que, não sei, eu vejo que entra muito, muito bem em diálogo, por exemplo, o filme Para Onde Vais, Voyage Maui, e o Carlos Capps Drag Race, por exemplo. Eu não sei, estou lançando aí também para um momento depois dos comentários dos autores, que também, para que, não sei, depois me digam também se conseguem ver esse tipo de contatos. Nesse caso, o contato, no caso desses 2 filmes, provavelmente, que são tão totalmente diferentes, mas eu acho que há uma questão aí como do sentido de identidade, de pertença, de querer dar voz diretamente às palavras das pessoas e dos sujeitos que estão aí, sem abandonar essa ideia de que a performance musical digamos, a importância também de misturar partes relativas à performance e ao processo criativo com questões assim como mais discursivas nas falas diretamente das pessoas implicadas. Outros 2 que eu acho que também têm relação são Canto de Família e Toré, que também são completamente diferentes, mas digamos que vão
juntos nesse caminho para buscar duas maneiras, não quero dizer opostas, mas sim mesmo diferentes, de entender o que é que são as sensorialidades e, digamos, todo esse chamado, mesmo a importância do sensorial, mais que do narrativo por si, na construção desses espaços visuais ou audiovisuais. São dois filmes completamente diferentes, também o Canto de Família tem esse ponto em contato com o Para Onde Vais, porque em Para Onde Vais também há um canto de família, não é como se descubra no final, não é, Rose? Mas pronto, então esse ponto das sensorialidades é particularmente importante nesses dois filmes. E respeito à questão dos espaços e do habitar esses espaços em momentos peculiares, como me refiro precisamente à questão da pandemia do Covid, também, pois, há um contato evidente entre dois irmãos e Returning Sessions, isso entre outros. Isso era simplesmente, não sei, para lançar aí algumas ideias que não sei se depois os autores vão querer entrar um pouco nisso ou não. Indo um pouco mais no específico de cada filme, pronto, sim, eu começaria com o Boyai Maui, Para Onde Vais, da Rose e do Jaspers, e eu diria também da Lena, não é? No sentido que, pronto, é um filme com tantas camadas, eu vi várias vezes, já tinha visto, a Rose tinha me enviado já um tempo e voltei a vê-lo para esse seminário, e acho que tem muitas camadas diferentes, poderíamos passar muito tempo a falar desse filme, e eu acho que a Rose e o Jasper levantam uma enorme quantidade de questões que são relativas à construção de identidades, de sentido de pertença, e sobretudo a como todas elas se relacionam com os processos criativos da Lena e como, de alguma maneira, pois está ao mesmo tempo a base e são sustento desses processos criativos que vemos quase em presa direta, não é? dentro do filme, com a Lena a criar efetivamente peças e um espetáculo. Então, pronto, em particular, um aspecto que me parece fundamental desse filme, que a mim pessoalmente me move muito e me interessa muito, é a relação da colaboração que se estabelece entre os cineastas e a Lena. E tenho a impressão, também lanço aí para a Rosa falar disso depois, que a filmagem tenha sido não só uma ocasião de descoberta, de investigação e de profundização sobre o trabalho da Lena de parte da Rose e do Jaspers, mas também pela mesma Lena tenha sido uma ocasião importante para reflexionar sobre o seu próprio percurso artístico e humano. Ou seja, que de alguma maneira o filme haja funcionado bem não só para mostrar o trabalho da Lena afora, mas também, olhando para dentro, para ela, haja facilitado talvez esse processo autorreflexivo de análise do seu próprio percurso. E se é assim, eu acho que abre também um sentido interessante ao para quê, para quem e com quem fazemos os filmes que fazemos. Respeito ao filme do Mihai, qual dos dois, vão dizer, pronto, eu me refiro ao Carlos Capes,
Carlos Capps Drag Race. Como dizia, é outro filme que acho que tem muitíssimo que ver com essa ideia de construção de identidade, de sentido de pertença através do musicar. Mihai, eu acho que consegue fazer um filme praticamente perfeito. Ou seja, não encontrei absolutamente nada nesse filme que não funciona. Acho que consegue um balanço mesmo ótimo entre o filme Testemunho e o filme sobre um evento específico, mas sobretudo acho que mostra a importância de uma coisa que às vezes as pessoas que fazemos etnografia visual esquecemos ou consideramos secundárias, que é a necessidade enorme de produzir uns filmes que tenham umas imagens e um som tecnicamente e esteticamente bem conseguido. E editados também de uma forma que, digamos que vai mais além das exigências naturalistas do que o Barley Norton chama o paradigma da documentação. Ou seja, digamos, essa ideia de que tenhamos que ser minimalistas necessariamente nos nossos aportes na edição, tanto da imagem como do som, no color grading, na montagem. Ou seja, escapar definitivamente dessa ideia de que a nossa música, os nossos filmes tenham que respeitar essa, digamos, ideia de documentar o que está efetivamente a acontecer lá em frente, sem poder expressar os significados profundos do que achamos que está dentro, que está acontecendo, né, em frente da câmera. E, de alguma maneira, o filme da Alice e do Hidalgo, Toré, que tem uma abordagem completamente diferente, pronto, com certeza, mas também mostra esse poder que uma cinematografia muito bem cuidada tem para atingir o objetivo, que é o objetivo final, acho eu, de qualquer etnografia, não só visual, que é o objetivo de transmitir ao público o que é que significa viver uma determinada experiência cultural, uma experiência que não vão viver pessoalmente, mas que podem viver através de um filme ou de um livro, de uma etnografia. Então, nesse caso, como dizia, faz isso desde outra perspectiva, muito mais sensorial, que está baseada numa montagem que tenta facilitar a imersão do público, dos espectadores, dentro do filme. E eu gostei mesmo muito desse filme, e gostei também, encontrei um ponto de contato na maneira em que vocês filmam as sequências de dança. Eu achei lindíssimo, mesmo muito, muito lindo, o uso da câmera, o movimento da câmera e a maneira que vocês têm de entrar dentro das cenas de dança. Vocês conseguem ter uma perspectiva que, de alguma maneira, não é nem externa, nem totalmente interna, tentando se confundir com as pessoas que estão a dançar, que me lembra muito um breve filme do Jean Rouge que eu gosto muito, que se titula Le Tambour d'Avant, que não sei se vocês conhecem, e que é, pronto, que é praticamente um plano sequência o mais comprido possível pela, digamos, possibilidades técnicas da época. E pronto, há muitas coisas nesse filme que acho mesmo importantes. Aqui tenho vários apontes e pronto, a importância do som, por exemplo, que também nesse sentido
e acho que é um som que está, se move entre soundscape e gravação musical, um som que, na minha impressão, não é, outra vez, não é naturalizado, ou seja, não necessariamente tenta brutalmente ser assim como aconteceu, ou como as personagens os escutavam, ou seja, não tenta ser um som diegético, para voltar a utilizar essa palavra, mas que, ao contrário, é utilizado como um meio sensorial potente para ajudar a perceber o que é que significa viver naquela situação. E então, nesse sentido, acho que faz parte de uma via que a etnomusicologia audiovisual está desenvolvendo em diálogo com abordagens da antropologia sensorial e que pode aportar muitíssimo, precisamente desde a etnomusicologia, a esse campo. Vou um pouco mais rápido, porque, como sempre, pronto, estou a tardar demais, peço desculpa. Respeito ao canto de família da Paula Bessa Brast e do Mihai também, adorei esse filme também, eu gostei. E até depois eu mostrei para os meus filhos, que também gostaram, são pequenos, né? Têm 10 e 13 anos, mas eles como gostaram bastante. E acho um filme, ao mesmo tempo, observacional, claramente observacional. Não há nenhum momento de entrevista, não é? Como falar, pessoas a falar diretamente à câmara, mas, como dizem os autores, tem um olhar sensorial muito forte, num sentido oposto ao do Toré, no sentido do que as pessoas conseguem se submergir, não sei a palavra em português, na quotidianidade da família, tanto em Fortaleza como depois no Rio, através do uso, por exemplo, de sentidos pouco cinematográficos em teoria, como são o cheiro da comida, a preparação da comida que abre o filme, não é? Toda uma série de coisas como que integram toda essa perspectiva, que acho, pronto, acho mesmo muito, muito bem conseguido. E pronto, e respeito ao Dois Irmãos, que é um filme, não sei, é um filme sobre um espaço, mas que é sobre música especificamente, e é um filme que marca mesmo essa ideia, outra vez, de alguma maneira, sensorial, no sentido de uma atenção particular, acho eu, ao nível da construção do espaço através do que é que acontece ali dentro, num momento específico, nesse caso, na festa do Cosme e Damião, e que, de alguma maneira, tem essa ideia forte o que é que acontece nesse espaço, quando há, nesse espaço e nesse momento, nesse evento, quando acontece um evento traumático, como no caso da pandemia, que obriga, de alguma maneira, a suspender tudo isso, a suspender algo que era tão importante para as pessoas que estavam aí, que vivem isso. Desculpem, acho que já alcancei o meu tempo. E pronto, e que é um pouco a mesma questão que subleva também o filme do Renan Berto, sobre a... que constitui, de alguma maneira, uma documentação de um momento histórico muito peculiar. Não era meia hora, eram 40. Ah, que bom. Ótimo, obrigado. E então, que estava a dizer do filme do Renan Berto, que, com certeza, tecnicamente, podemos dizer que pode ser talvez menos conseguido, menos acabado que os outros, mas que consegue
consegue evidenciar, digamos, de uma maneira muito, muito clara e muito, eu acho, até comovedora, esse momento histórico peculiar da suspensão que experimentamos todos no momento da pandemia, o que é que aconteceu em atividades assim que requerem tão evidentemente uma presença física dentro de um espaço concreto, em momentos concretos, como é o fazer música, de alguma maneira. E então, o retomar essas sessões e as reflexões das pessoas e tudo isso, eu acho que tem como um ponto de documentação interessante. Então, pronto. Isso é mais ou menos o que, não sei, as minhas reflexões sobre os 6 filmes. Eu acho, talvez, para lançar assim como uma mais temas para o debate, não vou fazer uma pergunta específica a cada autor, porque acho que não sei, que podem diretamente falar sobre isso, e acho, pessoalmente, acho que seria particularmente interessante precisamente que tentem também reflexionar sobre reflexionar sobre esses filmes, não só sobre os seus filmes, mas sobre os seus filmes em conjunto, sobre os 6 filmes, como é que se relacionam um com o outro, talvez. E assim que talvez a pergunta que eu lançaria para todas é se podem tentar abordar explicitamente a reflexão que os autores e autoras acham que os seus filmes guardam com essa ideia geral do musicar local. Gostaria mesmo se vocês pudessem falar um pouco sobre isso. E outro ponto, assim, que gostaria que abordaram de alguma maneira, tem a ver com a recepção dos filmes nos contextos não acadêmicos em que foram mostrados. Em particular, refiro com certeza a recepção de parte dos mesmos sujeitos ou protagonistas, mas também se vocês tiveram já a ocasião de mostrar os filmes, repito, fora de contextos como esse seminário, que são mais acadêmicos, eu tenho mesmo muito interesse e curiosidade de saber algumas reflexões vossas sobre a recepção desses filmes fora da academia, digamos. E pronto, eu acho que é só isso. E assim que dou a palavra outra vez a Guilhermina, acho, diretamente aos autores. Obrigado. Muito obrigada, Dário, pelos comentários. Nós não temos questões do chat, mas tem um comentário interessante aqui da Raquel Martins, que ela fala interessante esse retorno sempre da questão do som, né, nas mesas do musicar local. Então, podemos começar então com os comentários da Alice. Bom, em primeiro lugar, queria agradecer, Dário, imensamente, assim, o seu conjunto de comentário. Eu acho que você nos coloca aqui uma perspectiva muito interessante, que é pensarmos essas relações entre os filmes, né? Embora a gente esteja trabalhando junto, essa equipe que produz filmes dentro do musicar local, em diversas instâncias, nos seminários internos, em discussões, em disciplinas que a gente ofereceu, em dossiês, num capítulo que vai ser lançado, de uma coletânea do Musicar, em que a gente reflete conjuntamente sobre filme, etnografia e musicar, eu acho que você, e tem sido uma discussão bastante grande, não digo exaustiva, mas grande, você nos colocou aqui coisas novas em relação a essa relação entre os filmes e a como os trabalhos podem dialogar a esse paradigma, né, do musicar local. Eu estou achando muito interessante. Ontem, na mesa em que falávamos do uso do audiovisual nas pesquisas sobre o musicar local, Yuri e eu, a gente fez pela primeira vez uma reflexão sobre a ideia de localidade,
a partir dos filmes, né, que ficou um pouco no finalzinho da nossa fala. Então, a gente tem se dedicado muito a pensar como o filme pode, né, pode ser pensado como uma etnografia do musicar, mas a ideia de localidade não tanto. Então, eu acho que você trouxe novos elementos aqui para a gente avançar mais ainda essa reflexão. Então, eu agradeço muito, gostei muito da sua fala. Sobre as suas questões mais pontuais, né, sobre o filme, eu fiquei muito, muito contente, assim, da sua apreciação, porque eu acho que esse filme, ele é assim, ele é uma experiência proposta, né? Pode funcionar e pode não funcionar. Então, assim, eu não tenho como dizer que funciona. Quer dizer, para mim, acho que funciona, mas só vai funcionar na relação com o espectador, assim. Então, cada vez que alguém assiste e fala, puxa, que interessante, realmente eu fui lançado por aquela experiência, a dança final, a música, tipo, eu fico muito contente, porque a gente vê que o filme tem algumas coisas que funcionam, né? Então, eu fico muito feliz. Gostei muito dessa sua percepção, né, de que essa perspectiva dessa câmera nas sequências finais de Canto Dança, que são quase dois planos sequências inteiros, tem um ou outro corte, é de propósito isso, né? E aí você comentou a relação com o Turru Ibiti, Le Tambour d'Avant, do Jean Rouch, que eu acho que talvez seja na chave do plano sequência mesmo, né? Como isso já está muito discutido na antropologia visual, não sei se na etnomusicologia audiovisual também, mas é isso, quanto o plano sequência te lança dentro de uma experiência, porque segue, faz com que você siga os passos daquela coisa acontecendo diante das câmeras, assim. Então acho que tem um pouco essa relação. Mas essa câmera aqui, ela está dentro, mas ela não é uma câmera interna, né? E também não está fora. Acho que isso tem a ver, é preciso contar um pouco o contexto em que essas imagens foram feitas, né? Não está tão evidente. Esse filme, na verdade, é uma remontagem do material que foi filmado pelo Laboratório Cisco, que é a produtora do Hidalgo, num projeto que eu participei, que é uma série sobre instrumentos musicais, que filma a construção da maraca, que é essa maraca que o líder, né, mestre de canto Pauana, toca. E aí a gente viu que esse material da dança, como o foco da série era a construção do instrumento, o material da festa ficou totalmente subaproveitado. E foi muito, muito cuidadosa essa captura, né? A Coraci, que fez a fotografia nesse caso, ela tem um olhar muito, muito especial e muito delicado. Ela realmente cocria enquanto ela está filmando, assim. É um trabalho de criação conjunta. E existe uma relação com essa comunidade já há um certo tempo, então acho que foi um pouco o que permitiu que aquela câmera fosse lançada ali para dentro e ficasse muito à vontade para entrar, sair, enfim, não tinha muito, muito problema em relação a isso, né? Não em todas as danças, mas em algumas delas, assim. Eu achei também muito interessante que você falou do som, né? Eu achei muito delicada a sua leitura do filme, você trouxe para mim questões que eu nunca tinha pensado dessa maneira, então eu agradeço. Essa questão do som que não é naturalizado, né? Não é exatamente um som diegético, mas também não é um som totalmente construído artificialmente, vamos dizer assim. E aí eu acho que, além da captura de som, que também foi feita por uma pessoa, né, o Júlio, tem uma coisa muito preciosa que a gente trabalhou numa pós-produção de som. Ele teve uma pós-produção em que a gente disse para a Guia Augusta, que fez a pós-produção, o que a gente queria. Então, o que a gente queria, na verdade, é que ela subisse um pouco o som das ações para aqui, porque a gente se deu conta que o som tem um papel, não só a música, né, mas o som tem um papel importante na garantia dessa imersão, né? Nesse projeto de imersivo, o som, quando ele chega um pouco mais forte do que às vezes foi captado, ou um trabalho delicado com o som, isso pode ajudar nessa construção dessa imersão. Então, a gente fez um pouco esse trabalho com ela, assim. Então tem o som do coco quando está sendo lavado, ralando o coco, quebrando o carvão para fazer a pintura, o som da panela mexendo, enfim, tudo isso foi pensado como... Foi um trabalho muito delicado também, nada muito excessivo, mas, enfim. Então, agora eu queria falar uma coisa que tem a ver com esse... Como é que eu enxergo essa ideia geral do musicar local, né, dentro desse trabalho? Eu acho que eu vou fazer uma inversão aqui. Eu vou dizer o que o Pauanã Cariri Chocó me disse sobre o Toré, que para mim é a tradução do musicar local, assim. E está no filme isso, é a primeira fala. Ele fala que o Toré é o momento. Cantamos quando estamos alegres, quando estamos tristes, quando a gente tem alguma coisa para comemorar, quando a gente não tem, quando a gente tem que se preparar para a luta. E aí esse Toré é o momento, para mim, é uma máxima, assim, Cariri Chocó, porque eu fui entender que esse Toré é o momento de muitas maneiras. Tanto essa dança, ela é usada em várias situações, inclusive contextos mais políticos, nessa retomada de terra,
para parar uma estrada por uma reivindicação, o toré diário que eles fazem com as crianças, o toré fechado aos não indígenas, aos brancos, também acontece. Mas toré também é um momento porque tem uma coisa muito preciosa do acontecimento ali, no, na presença de quem está ali, né? Essa coisa mais sensorial mesmo. E o Pauanã sempre me diz que o canto que vem quando ele puxa o canto, Pauanã é o líder de canto, é uma coisa que é o momento ali, aquele canto vem para ele naquele momento. Então, como ele vai pensar um canto e vai conectar com o que está acontecendo, é uma coisa que só acontece naquele momento. Mas o momento também tem a ver com contexto, um contexto político, um contexto, né? E o contexto dessa festa é uma área de retomada de terras, né? Então, para mim, e aí ele fala muito do canto para resistir, do canto para resistência, né? Ele tem uma fala bonita que ele fala cantar para resistir, porque o canto ele fortalece a gente. A partir do momento em que nós estamos cantando, a gente entra numa conexão milenar muito grande com nossos ancestrais, com o céu, com as estrelas, é o que fortalece. Ali, a gente, com nossos cantos, nossos rituais, conseguia deixar tudo protegido, tudo na paz, tudo tranquilo. Essa foi uma frase que ele me falou quando eu exibi o filme para ele. E aí eu já entro na sua pergunta sobre a recepção. Esse filme acabou de ser finalizado, então ele tá, é a primeira vez que ele está sendo exibido assim, num contexto de ficar aberto para o público assistir. E a primeira audiência foi o Pauanã. Ele viu alguns cortes do filme, mas a gente esteve com ele aqui, enfim, na minha casa, e ele assistiu a versão final. E ele fez essa conexão com a retomada de terras e com o canto como resistência. Essa frase que eu acabei de falar foi dele assim que ele acabou de assistir o filme. E uma outra dimensão da recepção, que eu acho que é uma dimensão muito presente quando as pessoas que a gente filma assistem, né? Assim, foi uma dimensão muito da memória, do quanto aquele filme acessa uma certa memória. E, no caso, a mãe dele, que o filme é dedicado à mãe dele, que faleceu nesse processo de edição do filme. Ela está no filme, ela aparece no filme. Então, a gente, para ele, a primeira coisa que ele falou quando ele viu o filme foi: nossa, como é bom ver a minha mãe. O quanto essa memória... E já tinha passado um tempo, que tem alguns povos que têm um certo tabu de ver as imagens de pessoas que acabam de morrer. Então, essa edição também ela foi um pouco comprometida. A gente teve que esperar um tempo para mexer nesse material, assim, até que essa coisa da mãe, desse luto que ele viveu, pudesse ter um tempo para ele viver isso. E aí, quando eu perguntei se ele queria assistir, ele falou: não, agora eu já consigo ver. A primeira coisa que ele responde é um pouco essa memória da mãe. Então, o filme também é nessa chave da memória para eles, né? E da memória do momento em que eles estavam muito firmes nessa retomada de terras, que hoje já tem bem menos famílias lá, eles continuam na retomada, mas esse momento que o filme captou, faziam 2 anos que eles estavam nessa área de retomada, foi um momento muito vivo da retomada. Então, ele lembra de tudo isso. E para mim, enfim, eu acho que eu já vou finalizando, essa máxima para mim que ele fala, o toré é o momento, para mim é uma tradução Cariri Chocó do musicar local, assim. Enfim. Agradeço de novo aos seus comentários. Obrigada, Alice. Podemos passar agora, então, para a Rose. Olá, boa tarde. Olá, Dário. Muito obrigada pelos seus comentários. Dário, pode continuar aqui para não ficar falando para mim mesma, né? Muito obrigada pelos seus comentários. Eu achei muito interessante, Dário, como a Alice falou, né, essas suas relações que você fez entre os filmes. Eu acho que é curioso que, apesar da gente estar trabalhando junto, de fato, nesses 6 anos, e discutindo individualmente cada um dos filmes, a gente não fez esse exercício que você fez de buscar elementos, né, proximidades até surpreendentes, como, por exemplo, a Drag Race junto com o Oya, né? Mas, de fato, quando você comentou, eu comecei a pensar, e é interessante pensar que tem estratégias narrativas comuns, né? Próximas nos dois filmes e tal. Então, eu achei muito interessante. Eu acho que esse exercício que você fez agora é um exercício que nós deveríamos fazer também. A gente, como a Alice falou, a gente se reuniu, vários de nós que realizamos filmes no projeto temático, a gente se reuniu para escrever um artigo sobre a produção de filmes no contexto da pesquisa sobre o musicar. E a gente, assim, cada um pensou um aspecto, né? Pesquisa colaborativa, a pesquisa da intimidade do musicar, cada um escolheu um aspecto e pensou a partir principalmente da sua própria experiência. Mas eu acho que a gente não fez esse esforço que você fez agora de buscar
esses pontos, nada como um olhar que vem de fora para poder chamar atenção para a gente desses aspectos, né? E a gente aprender também e pensar junto, né? Achei muito, muito interessante esses aspectos que você trouxe. Também agradeço, né, você ter comentado de uma forma simpática, elogiosa, né, a produção do LISA, do Laboratório de Imagem e Som em Antropologia, que eu posso falar, né, por mim, né, não apenas por estar na coordenação do laboratório, mas por estar lá desde o meu mestrado, ou seja, desde 95 eu frequento o LISA, e a gente começou a fazer filmes nos anos 2000. Uhum. E foi muito interessante, assim, tipo, eu acho que toda a minha produção, especificamente, no caso, né, esses filmes aqui, junto com o Jasper e com a Lena, como você bem lembrou, eles seriam impossíveis sem o LISA, totalmente impossíveis, não só em termos da produção, do apoio material, né? A gente tem hoje lá um parque de equipamentos bacana, assim, tipo de câmeras, gravadores, ilhas de edição, que é fundamental, e eu acho que isso faz toda a diferença, quando você fala assim, né, de realmente eu tive em várias universidades, vários grupos de pesquisa, e de fato essa estrutura que é da universidade, né, não é um laboratório da minha casa, né, tá lá e é para todo mundo usar. Eu acho que isso faz toda a diferença e permite que pesquisadores, assim, tipo, em diversos níveis da carreira, possam se apropriar dos recursos, né? Desde os nossos alunos de iniciação científica, que ainda estão fazendo a graduação em ciências sociais, até os professores, até pós-docs, enfim. Mas eu ia falar, além dessa parte material, que eu acho que é uma conquista, e que esse projeto temático também tem um papel fundamental, né? Muitos dos equipamentos que a gente possui foram adquiridos durante esse projeto com apoio da FAPESP, mas além disso a gente tem também um apoio humano de técnicos, de editores, né? Sem os quais eu particularmente não faria os filmes. Eu sei que não é o caso, a maior parte dos filmes que vocês assistiram aqui não foram editados no LISA, mas os nossos filmes, os filmes que fiz com o Jasper e todos os outros filmes que eu fiz antes foram, e de outros colegas, e seria impossível realizar esse trabalho também sem o apoio dos dois editores do LISA, né, o Ricardo Dionísio, que trabalha diretamente com a gente, e o Léo Fuser, que trabalhou pelo menos em um dos filmes que a gente realizou nesse projeto. E, enfim, né, para dizer, acho que você chamou atenção para um aspecto institucional, mas, e que é, por um lado, o aparato técnico, material, por outro, as pessoas, os nossos editores, que eu acho que são fundamentais, e eu sei que não é todo mundo que trabalha assim, no campo do filme etnográfico, muita gente, né, edita seus próprios filmes e tal, mas, como eu falei, já editei, mas agora eu faço questão de trabalhar com o Ricardo, com o Léo, com os nossos editores. E outra coisa que aí, isso que eu ia dizer, a maior parte dos filmes que estão nessa mostra não são filmes que foram feitos na íntegra no LISA, porque justamente alguns deles são feitos por pessoas que já trabalhavam com audiovisual antes mesmo de iniciar as suas pesquisas, que é o caso do Mihai, o caso da Alice com o Hidalgo também, né? E aí... Nesse caso, qual é o lugar do LISA? Até era uma pergunta que eu ia fazer para eles, assim, para os realizadores. Mas eu vou tentar responder essa pergunta, depois, se eles quiserem, eles comentam também. Eu acho que, independente do apoio técnico e humano que o LISA, né, constituiu, a gente formou também uma espécie de um centro de estudos mesmo, né, assim, assistir aos nossos filmes e de outras pessoas, trazer realizadores para apresentar os seus filmes no laboratório e a gente discutir metodologias, linguagem, etc., tem sido uma prática que a gente tem feito há muitos anos, e mesmo antes desse temático, e que vai formando, de alguma maneira, uma espécie de uma massa crítica, assim, inclusive entre os não realizadores, entre quem trabalha com outros aspectos, mas que frequenta essa discussão. Então, enfim, sei que eu estou falando menos sobre o meu filme especificamente, mas eu acho muito importante você ter chamado atenção para esse aspecto do LISA como um espaço que, depois de
30 anos de fundação, mas 20 anos fazendo audiovisual, eu acho que a gente começa a formar mesmo assim uma pessoas que estão o tempo inteiro discutindo tudo também, trocando ideias, né? E cada um dos pesquisadores do temático também, como, enfim, Mihai, Alice, cada um e outros, né? Tô falando dos dois que estão na minha cabeça aqui. Cada um vai trazendo também, né, seus conhecimentos, suas reflexões. A gente deu cursos junto, acho que isso faz muita diferença. A gente discutiu filmes etnográficos sobre fazeres musicais juntos e lemos juntos vários dos textos aqui. Vários dos textos e filmes que você citou são filmes e textos que a gente tem discutido nos nossos cursos. Então, eu acho que esse processo dentro do temático também foi um processo de intensa discussão e formação nossa, assim, a partir, né, a formação para poder formar outras pessoas e tal. Tenho 4 minutos, tá. Então, agora eu queria falar duas coisas especificamente sobre o nosso filme, o filme que eu fiz com Jasper e com Lena, Oia, Hau e Maui. E eu gostei muito que você falou, Dário, desse aspecto de o filme não ter sido só um processo de reflexão nosso, mas também da Lena, esse processo autorreflexivo dela. E acho que você pegou um ponto central, porque é muito interessante. O tempo inteiro, Lena, ela é música, ela é diretora musical, ela é pesquisadora, ela é educadora, não é antropóloga, mas ela tem essa... ela atua em diversos campos do musicar, né? Ela, além de ser uma performer, uma cantora, ela também dirige, ela produz, etc. E o tempo inteiro na nossa relação com ela, desde 2016, ela se revela alguém que está o tempo inteiro refletindo sobre os seus processos criativos, identitários, de transformação. Mas eu acho que você pegou um ponto muito legal que me fez lembrar do processo, sobretudo em Maputo, mas não só, que cada vez que Lena conversava com a gente, seja para uma entrevista, seja para uma conversa, sendo filmada ou no processo das diárias de filmagem, ela sempre estava nesse processo de se perguntar sobre o próprio processo. Eu lembro que nesses dias em Maputo, por exemplo, todos os dias, quando a gente começava, se encontrava de manhã, a gente refletia sobre para onde está indo o show que ela estava prestes a estrear, as preocupações dela com relação aos preparativos desse show, as preocupações dela com relação ao filme, para onde está indo o filme. Então, para onde vai, né? Eu não tinha pensado nisso, estou pensando a partir da sua fala. O tempo inteiro uma pergunta dela, para onde eu estou indo, para onde o nosso filme está indo? A gente está chegando em algum lugar? Era esse o caminho que vocês estavam imaginando? Ela o tempo inteiro se perguntava, e perguntava literalmente para a gente, né? De manhã, começando a filmar. Era isso? A gente está indo no caminho certo, né? Então, o filme, de fato, desperta, né, nela esse processo reflexivo sobre a sua própria... sobre o seu próprio processo criativo, sobre essa questão dela ter se descoberto moçambicana em São Paulo, né, isso ainda em São Paulo, ela está o tempo inteiro refletindo sobre, e no processo de fazer o filme também... tanto é que tem um momento no filme em que ela fala... eu estou aqui pensando, né? Nesse momento eu estou percebendo tais e tais e tais coisas, nem no final do filme. Esse eu estou percebendo é ela naquele dia, naquele minuto, refletindo sobre em que momento, né, de uma percepção do seu processo, de si ela está. Então, eu acho que o filme, sim, ela tem esse potencial, claro, reflexivo nela mesma, mas o filme desperta nela esse desejo de construir esse processo reflexivo, né? E a cada momento, ela tem muita consciência sobre a representação, mas ela deixa se levar também, né, pelo filme como uma forma de busca e de reflexão, né? Várias das situações filmadas são descobertas que ela está fazendo de contextos musicais, junto com a gente, enquanto a gente filma, ela nos convida a acompanhá-la, nós estamos descobrindo e ela também está descobrindo, né? Então ela vai, descobre lá o trabalho do Grupo Rode, que,
que trabalha com as crianças e jovens lá na periferia de Maputo, tudo para... É curioso, é como se fosse para o filme, mas ao mesmo tempo ela convida o filme, nos convida a acompanhar esses processos de descoberta dela. Bom, já deu meu tempo. Muito obrigada, Dário. Espero que a gente possa continuar conversando. Obrigada, Rose. Antes de passar ao próximo, eu vou incorporar aqui uma pergunta que apareceu aqui no chat da Priscila Ribeiro. E aí os próximos podem pensar ela também nas suas falas. Depois, no finalzinho, a gente retoma com a Rose e com a Alice respondendo essa mesma pergunta. De que forma o filmar, gravar, que inclui, acredito que na maioria dos filmes, uma equipe, acaba por modificar ou não o musicar do que está sendo filmado? Ah, tá projetando aqui também, né, na live a questão. Então, nós podemos passar agora para o Yuri. Olá, Dário, muito obrigado pelos seus comentários, por ter assistido aos filmes. E enfim, por ter feito essas relações que a Alice e a Rose já comentaram, e que certamente vai estimular, como a Rose disse, a gente a fazer mais isso, não só falar dos aspectos de cada um dos filmes, mas também achar cada vez mais esses cruzamentos, né, entre aquilo que a gente tem produzido. Né? Você mencionou a questão da pandemia, e realmente é um dado importante para o filme, acabou sendo central. Mas acho que eu queria destacar até essa ideia de um tempo largo necessário para a filmagem, né? Porque esse filme ele começou a ser começou a ser feito a partir de um trabalho biográfico que eu quis fazer com o Júlio, antes mesmo de entrar no pós-doutorado. Tenho uma relação com ele de amizade já de mais de 15 anos. E aí, em 2018, eu perguntei para ele, olha, por que a gente não filma essas conversas que a gente sempre teve? Por muitos anos eu conversei com ele sobre os processos de composição das músicas dele, enfim, sobre a história de vida também do Júlio, né? Sempre admirei tanto a música que ele faz, quanto também o percurso biográfico do Júlio. Eu falei, por que a gente não registra e de que forma isso pode... Enfim, a gente vai ver o que vai dar. Isso em 2018, nem tinha pensado necessariamente em fazer uma pesquisa de pós-doutorado. Tinha acabado o doutorado na época. E a ideia era isso, era simplesmente aproveitar esse momento para a gente registrar. E aí foi a gente, nessa ideia de um não compromisso, até essa ideia de um pouco do eu faço o meu tempo, que o Júlio defende e que estava né, gravado na parede do Soteropolitano, a gente foi fazendo encontros regulares, semanais ou quinzenais, falando sobre o percurso de vida do Júlio. E aí eu filmei o Caruru de 2018, o Caruru de 2019, sem imaginar que teríamos em seguida né, essa grande tragédia que foi né, a pandemia. E eu acho que isso foi um dado importante que o Júlio também me ensinou, dessa ideia de filmar, né, sem ter essa urgência também da publicação. Eu filmava e ia guardando os materiais sem necessariamente imaginar como é que seria o filme, né? E como eu tinha um tempo, que não era o tempo também que é exigido pela pesquisa, né? Que a pesquisa às vezes também nos exige, o que é bom por um lado, claro, também, né? Ter essas deadlines, esses prazos a cumprir, mas... Nesse período pré-pesquisa foi importante de somente filmar e aprender também muito, experimentar. Então foi um período importante. E no final das contas a pandemia acabou virando mesmo, né, o ponto dramático do filme, né? E acho que acabou me fazendo pensar ainda mais nessa ideia da localidade, né? Você mencionou a importância, então como é que o filme acessa essa ideia do musicar local, né? Acho que no início era justamente isso, mostrar e, efetivamente tem uma importância o espaço físico, né? Para o Júlio, por exemplo, era o lugar que ele compunha, que ele fazia suas composições, que ele apresentava para os clientes, que ele apresentava para a família, e entre um serviço e outro ele ia lá e tocava, e foi inclusive nesse contexto que eu conheci o Júlio. Eu sou muito amigo da filha dele, e a Juliana, e enfim, visitando o Soteropolitano, tocando uma época lá, eu sempre via esse musicar do Júlio solitário, muitas vezes compondo, e mostrando para esse círculo íntimo, né? Tanto é que o meu projeto de pesquisa é essa ideia do fazer, a etnografia do fazer musical íntimo, né?
Então, há uma importância, de fato, do espaço físico, né? E acho que isso, o soteropolitano como espaço, é determinante, né? Mais, do, inclusive, do que o Júlio já me revelou, que, às vezes, mais do que a casa dele, ali é o espaço para musicar, para compor, né? Então, quando... E, nesse sentido, o Caruaru, ele também é permitido por esse espaço físico, porque, afinal, é necessária uma cozinha para cozinha para 200 convidados, para... Enfim, para musicar com muita gente, com tambores, enfim, né, tem uma influência do espaço físico que é determinante para fazer essa festa. Tanto é que, antes de vir a São Paulo, ele nunca tinha realizado uma festa de Caruaru. Ele participou de muitas festas, e a sogra dele também, como conta no filme, era uma devota de Cosme e Damião, mas o Caruaru só foi possibilitado, né, a partir da fundação do Soteropolitano, quando, né, já nos anos 90, né? Aqui em São Paulo. E o que liga, só um parênteses, acho que também um pouco com essa dimensão identitária, né, no filme da Rose, né, nessa ideia também de redescoberta, a Débora fala disso, né, de redescobrir elementos da sua terra de origem e ter de alguma forma de responder, né, nesse novo contexto, às expectativas das pessoas que estão já naquele espaço e que te veem, de certa forma, como um estrangeiro, vamos dizer assim, né. E aí, mas a pandemia, retomando essa ideia da pandemia, acho que ela ficou mais clara para mostrar essa ideia de localidade como estrutura de sentimentos, né? Porque, de fato, e aí, quando o soteropolitano deixa de existir, o Júlio, ele precisa continuar a musicar, né? E nas nossas conversas, eu pude falar com ele durante a pandemia, a gente passou muito tempo, inclusive, sem poder se ver, né? Então, mudou também essa relação, aquela... relação que era tão presente de a gente naquela sala do Soteropolitano conversando, simplesmente de uma hora para outra foi cortada. E ele passou, inclusive, a elaborar isso. Como, então, manter essa localidade, né, sem necessariamente o espaço físico? A primeira ação foi fazer um caruru íntimo, né, para a família, simplesmente. Então, ainda dependente do espaço, mas sem as pessoas. E depois, né, com o fechamento do espaço que acabou ocorrendo, o Soteropolitano acabou sendo cada vez mais articulado nesse espaço da imaginação mesmo. O Soteropolitano, ele existe, não como é o espaço físico, mas a ideia do Soteropolitano é ainda presente, né? E acho que é importante destacar que esse processo de imaginação, de constituição da localidade para além do espaço físico, ele é um processo que é doloroso, ele não é fácil, né? Como a gente até falou ontem, ele é um processo constante, ele exige um esforço cotidiano para ser feito, mas ele é um processo que não é fácil de ser feito, ele não é dado, não é evidente, né? Com relação à recepção foi muito positiva também. A família Valverde foi a primeira a assistir ao filme, né, e tive respostas bastante positivas nessa chave, até emocional mesmo, porque foi um momento também deles relembrarem o Caruaru. E aquilo é muito significativo para além da realização de uma festa, mas também para a própria história da família Valverde, porque o Caruaru foi feito como uma homenagem à sogra de Júlio, né, que se dispôs a fazer um primeiro Caruaru quando ela já estava num estado terminal de câncer. Então foi um... Enfim, o Caruaru tem essa dimensão familiar muito forte, né, mais ou tão importante do que a devoção aos santos, né? E com relação aos usos, o Soteropolitano, como eu disse, foi fechado definitivamente, e o Júlio passou a cozinhar na casa dele e vender os seus pratos, que são muito bons, inclusive, faço a propaganda aqui, via delivery, né, entrega por encomenda, e enfim, o Soteropolitano, que era um espaço que era completamente não tecnológico, vamos dizer assim, não tinha... Tinha um Facebook, mas pouco usado, agora passou a depender cada vez mais das redes sociais, então fiquei contente também que o filme foi muito divulgado na página deles, enfim, e gerou reações também das pessoas que estavam, que faziam parte daquele contexto do Caruaru, e foi, acho que, um momento importante, assim, para pensar nessa ideia da circulação do filme, realmente, para além da academia, né, e eu fiquei contente nesse sentido. Com relação à curiosidade da Priscila, né, nesses dois minutinhos finais, sim, eu acho que a questão da equipe, ela acaba por modificar, eu acho, assim, o musical. No meu caso com o Júlio, como a gente teve durante muito tempo essa relação íntima de eu lá na sala conversando com o Júlio,
era muito difícil imaginar que eu teria mais uma pessoa lá na sala, seja um iluminador, seja um outro, uma outra câmera. Tanto é que os registros das nossas conversas, no início, inclusive, eram muito simples. Era a câmera e a gente conversando, como a gente sempre conversou, justamente para até não ter essa ideia de preparação, que seria causaria um estranhamento. E aí acho que talvez tenha até essa, enfim, um ponto, vamos dizer, negativo dessa ideia de uma relação anterior ao filme, porque fica difícil depois quebrar essa relação quando você decide filmar esse seu interlocutor, né? Então, acho que, no caso do Júlio, acho que, enfim, para essa questão da intimidade, para manter essa ideia de intimidade, e também, bom, até por questões técnicas também, como eu estava antes, não fazia parte do pós-doutorado, então tinha que depender eu mesmo filmar, não tinha nenhuma verba para ter outras pessoas que pudessem me apoiar. A ideia foi fazer tudo sozinho, somente em Caruru tive a ajuda do Thiago Faria, que conseguiu filmar, não por acaso, no Caruru que tem muita gente, então era o espaço que eu podia contar com mais pessoas, mas no final das contas acho que foi um período importante para mim também, como aprendizado, pude experimentar muita coisa, errar também bastante, acertar em outras coisas e tanto para captação quanto para edição foi um mergulho mesmo, e um grande aprendizado de poder fazer esse filme sozinho, embora destaque aqui o apoio, sem dúvida, do Lisa, tanto com relação à primeira montagem que foi feita, né, por uma disciplina da Alice e da Rose, 2019, antes da pandemia, então foi um primeiro exercício de 10 minutos, então esse é um apoio já fundamental do Lisa, e depois na pós-produção com o Ricardo Dionísio também, que ajudou, enfim, a fazer a colorização. Muito obrigado, espero não ter ultrapassado o tempo. Obrigado. Você foi cravadinho nos 10 minutos, Yuri. Vamos passar agora, então, para o Renan. Oi, gente, boa tarde. Que alegria estar aqui. Agradeço muito, muito a Alice pelo convite de participar dessa mostra, desse momento do seminário mais associado ao audiovisual. Parabéns, Alice, mais uma vez, né? Felicidades, muito sucesso, muito som. E agradeço ao Dário imensamente pela contribuição generosa, por ter assistido o filme. Que legal, Dário, bacana. E ainda não está pronto esse filme, acho que algumas coisas que eu ainda tô pensando são ideias, mas eu fico muito feliz de tá mostrando esse vídeo, de estar disponibilizando o filme para essa mostra, porque a primeira experiência que eu fiz de montagem com esse filme foi no ano passado, e aí eu já tive várias contribuições quando eu mostrei ele no seminário, e a Alice me deu várias dicas, a gente conversou bastante, inclusive sobre a questão da abertura, sobre a questão dessa dimensão da performance no filme, qual o tamanho que isso ia ocupar, se isso ia ter mais tempo ou menos tempo de pessoas tocando, ou se era uma coisa mais de entrevista e tal. E o que eu tinha em mente quando eu filmei, isso desde quando veio essa ideia de filmar esse momento da pandemia, a minha intenção era de ter exatamente isso que está aparecendo, mostrar a distância entre os músicos. E uma coisa que ainda não está pronta no filme, que eu vou refazer num próximo corte, espero que seja o final e que eu consiga fazer até o final do ano, que a ideia é colocar junto com a minha tese. Mas era dessa dimensão de que os músicos estão tocando separados. E geralmente as sessions são juntas. Os músicos estão tocando pertinho, assim, um ao outro. Em cadeiras do lado, e às vezes um tosse, ou a pessoa está tocando flauta, o instrumento de sopro está soprando. E essa dinâmica foi totalmente por água abaixo no meio da pandemia. E aí, ao mesmo tempo, eles ficavam tentando descobrir maneiras de tocar. Então, eles foram para o WhatsApp, um pouco do que a gente já conversou ontem na questão da mesa sobre metodologias, eu abordei um pouco esse assunto da pandemia. Então, eles foram para o WhatsApp, e foi no WhatsApp, durante a pandemia, que eu consegui ter um pouco mais de intimidade com eles. E acho que isso é um pouco reflexo também do momento de pesquisa que eu estava. Passei 6 meses em Dublin, num modo de vida normal, indo a sessions e participando e tocando com eles. E a hora que eu estava começando a entrar no segundo momento de pesquisa, de levar a câmera, levar gravador e marcar entrevistas, aí veio a pandemia, então meu campo meio que se desmanchou, ficou parado por muito tempo. E alguns músicos eu perdi o contato, os músicos dos pubs, que eram músicos já mais, não profissionais no sentido de tocar por dinheiro, mas eram músicos mais experientes, que tinham
já tinham mais destreza para tocar, e eu acabei sendo, de certa forma, aceito nesse grupo que aparece aí, que é coordenado por esse senhor, o Denis, e era um grupo de iniciantes. Como eu estava aprendendo as flautas irlandesas, então eu fui bem aceito, eles achavam legal ter um brasileiro participando. E aí, no momento da pandemia, pelo WhatsApp, a gente começou a ter mais, assim, intimidade, que a gente não tinha até então. Até então, eles eram um pouco secos comigo. E eu acho que isso foi um ponto positivo, né, do isolamento tal, a gente começar a ter essas conversas virtuais, participar das virtual sessions depois. E aí, quando começaram a anunciar que ia ter a volta, faltava um mês para eu voltar para o Brasil. Aí eu falei, gente, eu tenho que gravar essa volta, porque senão não vou ter registro nenhum de pesquisa. E é um momento sui generis, né? Eles nunca passaram tanto tempo sem tocar. E nunca passaram tanto tempo confinados em casa. E lá foi levado muito a sério. Diferente do que aconteceu, que a gente viu acontecer aqui, eles não saíam na rua. Eles ficavam meses, semanas, trancados em casa mesmo, assim, pedindo comida por aplicativo. Eu morava com um casal de senhores que eu fazia as compras para eles frequentemente, porque eles não saíam de jeito nenhum. E eu tinha essa dimensão de abordar a diferença, como que era antes, eles tocando junto, e agora eles tocando separado nesse momento de volta. Por isso que eu fico fazendo foco manual, então foi minha primeira experiência assim, com foco manual, eu vi que era bem mais difícil do que eu imaginava. Até conversando com colegas depois, eu entendi que eu estou filmando com uma DSLR, e que o foco na DSL é complicado de acertar, ele é muito... É uma máquina fotográfica que filma, então isso que já traz... outros elementos técnicos do ponto de vista audiovisual que tornam o momento da filmagem mais complexo, assim, mais difícil de lidar. E aí depois eu conversando com o Ricardo mesmo no Lisa, ele me explicou, falou, cara, se você faz tá filmando e faz o foco manual numa filmadora, é muito mais tranquilo, assim, sabe? Você tem outros recursos, outros elementos de foco que a DSLR não te dá. Eu falei, ah, que ótimo, é bom saber, mas já tinha filmado e tal. E fiz muita coisa com o celular, porque é o que eu tinha na mão lá, então para eu conseguir fazer duas câmeras, eu tive que ou emprestar uma câmera de alguém, ou como eu não conhecia ninguém naquele país, eu acabei usando o celular mesmo para captar imagem, então as imagens de celular têm esse elemento ótico, fica um pouco mais defasado perto do elemento da lente, da DSLR. E, bom, a Guilhermina falou 5 minutos aqui, então vou correr. Bom, então eu pretendo fazer um próximo corte dando mais essa dimensão do foco, e aí o foco seria um diálogo que eu faço com a leitura da Sarah Pink, quando ela fala de sensório, né? Então eu quero dar essa dimensão de que quando o foco vai mudando, o som vai mudando. Então eu vou fazer ainda um desenho sonoro, um desenho de áudio, de mudar o foco junto com o som, para ter um momento conseguir fazer isso aí na edição, mas como eu estava... querendo finalizar uma primeira versão para disponibilizar para vocês, eu não fiz em outros pontos. Mas, deixa eu pensar aqui. Ah, a questão da Priscila. Então, Priscila, eu fiz tudo sozinho. Então, eu fiz o que eu tinha na mão, né? Então, eu não tive outras pessoas. Eram interlocutores, ainda que eu não estava muito próximo deles. Eram pessoas que eu estava chegando, então eles ficavam meio desconfiados, o que eu ia fazer com a imagem. Mas eles assinaram termos de autorização, eles me autorizaram a filmar. Compartilhei com eles, evidentemente, o material, os primeiros cortes, eles assistiram. Esse também, eles ficaram felizes que eu coloquei legenda em português, eles acham português um idioma curioso por causa dos acentos, enfim. E eu acho que é isso, gente, eu não sei se tinha mais alguma questão. Eu editei sozinho também, nesse corte ainda não tive as dicas do Ricardo, que vão entrar talvez numa próxima versão, e acredito que vai fazer toda a diferença. Então, é meio que uma primeira experiência, assim, no audiovisual, mas eu estou muito feliz de estar aqui compartilhando com vocês, e sempre que eu saio das discussões com Mihai, Alice, Paula, Rose, eu saio enriquecido, assim, já com ideias novas de como fazer, de por que fazer, onde que vai funcionar, onde que não vai. É um aprendizado, então espero que vocês possam assistir, se tiverem mais alguma dúvida, alguma questão. Acho que foi isso, então. Obrigado, valeu. Obrigada, Renan. Renan deixou um tempinho aí para os colegas. Vamos então agora para a Paula e para o Mihai. Eu tenho que... Agora, me escutam? Sim? Ok. Sim. Eu vou começar falando e,
E eu vou só primeiro agradecer os comentários do Dário. Na verdade, não só os paralelos que você fez, mas a sua própria, o seu olhar para o filme, né? E talvez a sua escuta também para o filme. Eu acho que é um grande presente para a gente poder ter as suas condições, seus comentários, assim. Eu acho que uma das coisas que você comentou que talvez seja mais importante da gente discutir agora, assim, depois de todos os colegas falarem sobre o próprio processo de feitura dos filmes, eu acho que o Canto de Família, ele foi um filme que nasceu assim por acidente, né? A ideia nunca tinha sido fazer um filme nessa estrutura e desse tamanho, né? E com essa... E, enfim, com essa amplitude, mas ele derivou de uma pesquisa que tinha um caráter já voltado para esse universo do sensorial nesse certo fazer musical, né? Mas é interessante que eu acho que isso que você comentou, que é um observacional sensorial do cotidiano, que de algumas formas parece muito com o que acontece no Toré, que é maravilhoso, mas como uma solução diferente. E eu acho que existe uma preocupação que a gente teve quando a gente está discutindo sobre como ia abordar isso, né? Uma preocupação muito minha anterior ao campo, era como dar tridimensionalidade para esse ambiente rico com tantas coisas acontecendo ao mesmo tempo, e entendendo que a música e o som ali têm um papel especial, né? Não só como tecnologia de interação, mas como um mediador de afetos, assim. Então, eu acho que a forma como a gente escolheu abordar o sensório é sempre muito menos para descrever a ação e muito mais para tocar sentidos. Uma coisa muito, muito especial, que talvez seja uma das coisas que tem um apelo com crianças também, que também é uma pesquisa feita com crianças, né? E acho que a forma de abordar o cotidiano dessa proximidade com aquilo que parece mais efêmero, mas que, na verdade, carrega muitos sentidos por trás, seja uma das chaves, assim, para entender um pouco esse fazer musical. O desafio, na verdade, eu acho que era conseguir construir uma narrativa. Então, a princípio, a ideia era fazer um retrato daquele lugar, daquela casa, né? E, na verdade, ao acompanhá-los, foram para outros lugares, né? Eles não foram para o Rio de Janeiro, a gente não tinha essa ideia de que isso iria acontecer. Então, eles também teceram a narrativa do filme só pelo fato de estarem abertos para que a gente os acompanhasse, né? Então, eu acho que tentar guiar um pouco essa... A forma como a gente se orientou pela música foi uma coisa que aconteceu as gravações, mas que a narrativa conduzida pela música e pelo som feita dentro da montagem, da edição. Eu acho que isso é onde também esse peso do observacional um pouco desmanchado, porque tem muitas especificidades da montagem que eu acho que traz a ideia do som como algo mais poroso, e aí ele vai saindo um pouco dos quadros, das sequências, e invadindo os outros espaços. Então, nesse sentido, eu acho que a edição virou muito um momento de construir essa narrativa que não estava dada, né? Que foram feitos em momentos muito diferentes, mas sempre com esse olhar voltado para o que é que esse fazer musical está conduzindo, e, na verdade, ele está amarrando ali naquela família, e eles, como eles estão tecendo suas experiências a partir disso e a partir desses vínculos, né? Uns com os outros, mas também nas suas próprias expectativas em relação à vida. E acho que
isso parte muito também de uma escolha de não explicar muito sobre isso, né? Então, a gente não está usando das entrevistas feitas, a gente não quis acrescentar o elemento verbalizado da experiência das crianças, porque eu acho que não caberia, não conseguiriam também, e não seria interessante, não acrescentaria nada para a gente chegar um pouco mais perto do que está acontecendo ali, né? Tenho 5 minutinhos ainda, vou te passar, Mihai, desculpa. Não, pode falar mais, se você tem mais coisas para fazer. Eu só queria também agradecer o Dário para os comentários, foi extremamente rico e complexo, assim, porque você introduziu essa, vamos dizer, subdisciplina de uma subdisciplina, que é etnomusicologia audiovisual. A gente está botando bastante labels, né, nesses termos, mas que eu acho também que, na prática, quando você está no campo e está com uma câmera e com os interlocutores, já muda tudo, a gente esquece de todas as teorias e entra, de alguma forma, num relacionamento muito complexo, que é muito humano e, do mesmo tempo, mediado. E eu queria voltar um pouco para essa questão do musicar, né? E a sua pergunta, né? Óbvio. O que tem a ver com musicar local, os nossos filmes, né? Ou talvez que traz além da parte escrita, vamos dizer assim. E eu acho que essa questão que você falou muito, né, dos nossos filmes, da sensorialidade, né, da corporalidade do musicar local, eu acho que é essencial. E a câmera e o gravador de som tem essa força, né, de trazer essas corporalidades e mais as emocionalidades, porque eu acho que o som é emoção. Aí talvez a imagem é corpo, né? A gente está olhando para fora, mas o som está entrando para dentro. Aí essa combinação está recolocando, para usar o termo do McDougall, os seres humanos no campo da antropologia ou da etnomusicologia. Eu acho que isso é muito, muito legal. Bom, e no filme, no Canto de Família, é basicamente isso, é esse contato, né, que eu teve privilégio, né, através da Paula e da pesquisa da Paula, de entrar enfim, desse contato com essa família, né? Foi um contato muito sincero, e a gente deu conta disso. E por isso que eu fico muito feliz quando você ou a Alice fala que assistiram junto com as crianças e eles gostaram, porque existe essa relação entre, né, crianças fazendo coisas e assistindo coisas que crianças fazem, né? E aí vai um pouco além da sua pergunta, né, de como que eles viram esse filme, né, fora da academia, né, como foi a recepção fora da academia. Pois é, esse ato de assistir juntos com os filhos é fora da academia, óbvio. E também eles gostaram muito, eles falaram uma coisa muito legal, que se eles for fazer um filme antropológico, seria assim. Eles entenderam o que era a antropologia, o que a gente estava fazendo através desse filme. Na verdade, foi uma coisa que no filme você também vê como essas relações estão sendo, as relações familiares estão sendo também muito negociadas em torno da música, né, em torno da prática musical, do fazer musical. Então, eu acho que eles nunca entenderam muito bem quando eu escrevia sobre isso, porque não era não era algo onde eles se viam, e de repente eles conseguiram se ver, né? E é muito interessante isso também, se ver e se ouvir, e ouvi-los com a própria história, da própria família, e de que forma eles estão imersos nisso, né? Então foi muito interessante essa troca.
Bom, eu acho que é isso. Talvez apenas responder um pouco a essa provocação da Priscila, né? Como a gente afeta também os musicais dos outros. Aí eu queria perguntar um pouco ao contrário. Será que a gente não está também musicando, né? Filmando e musicando? Ou o filmar não é o musicar também? Aí, claro que a gente tá afetando tudo, né? Não sei, até se o filme observacional, eu acho que essa pretensa de mosca na parede, né, the fly on the wall perspective, é apenas uma perspectiva, porque de fato é mesmo uma relação e uma participação muito, muito intensa, né, entre a gente e interlocutores. Nesse caso específico, eu acho que a presença da câmera desde o começo já foi muito muito absorvida, né? Muito bem absorvida. Eu não sei se é o que acontece na maioria dos casos quando se começa um projeto de filme. De uma pesquisa, em profundidade, tudo. Então, a câmera já era uma expectativa deles, assim, no momento em que a gente disse, concordou, vamos fazer esse filme? Vamos. A câmera estava já absorvida por eles no próprio fazer musical. Então, é interessante como a gente não sentiu que isso foi uma mudança no cotidiano deles, né? Então. Mas acho que isso não é uma regra também. Eu acho que parte muito do processo de pesquisa, né? E também do de fazer música, acho, porque ali existem muitas dimensões, muitas camadas diferentes de formas de fazer música. Eles estão arranjando alguma coisa, né? Às vezes estão dando só uma aula, às vezes estão tocando entre eles no corredor. Então, você com a mesma abertura, foi um grande presente, assim, e todos com muita aceitação. E então, sim, a gente sentiu que fazia parte. Tem até uma cena, né, Mihai? Eu não sei se você lembra que ele começou a tocar uma música e eu comecei a cantar também. E aí a gente achou, não foi para o filme, né? Mas ali a gente estava musicando junto, né? Enfim, é isso. Muito obrigada. Muito obrigado. Obrigada. Vamos seguir então com o filme do Mihai. Informação, porque de alguma forma eu estava musicando juntos com a Paula no canto de família, ela estava musicando juntos comigo no Carlos Caps Lock, né, no Carlos Drag Race. E, enfim, bom, esse projeto é muito, muito diferente, talvez, dos outros, mas não tão assim como você falou, bem falou, né? E eu fiquei muito feliz que você tentou, fez esse esforço, né, de ver uma escola aqui. Porque o que aconteceu nesse projeto temático e também o que acontece na USP é uma escola muito importante. De antropologia visual e de etnomusicologia audiovisual, que é um ambiente que eu tive muita honra e privilégio de fazer parte por 4 anos. E eu quero agradecer a Rose, a toda a equipe do Lisa e também meus colegas e a Suzel e todos os membros do temático, porque realmente foi assim, a gente estava realmente num ambiente, numa ágora, né, de trocas de ideias, de trocas de técnicas, de conversas. Apesar da pandemia, né, a gente continuou muito falando online, que eu estava odiando o computador, não queria ficar mais em frente, mas estamos aqui ainda e fico feliz que esse evento está acontecendo assim como uma conclusão e como uma celebração dessa escola que é a Lisa, né, que
lá estão acontecendo coisas maravilhosas, e esses filmes são só apenas uma parte desses grandes outros projetos que estão acontecendo lá. Bom, aí sobre o filme, eu queria falar que esse filme, na verdade, muito obrigado pelos elogios, assim, mas é longe de ser perfeito e mais é longe de ser acabado, porque esse é parte de uma série que, enfim, a gente ainda estamos finalizando, porque a gente está trabalhando de uma maneira colaborativa, e quando você está trabalhando de uma maneira colaborativa de verdade, você tem que respeitar muito o tempo dos outros, as capacidades, as limitações dos outros, e, enfim, mas esse filme é feito com o pessoal da cena, e esse foi um princípio extremamente importante, né? E aí eu lembro, não, do nossa colaboração, né, Dário, sobre essa ideia de colaboração nesse campo muito restrito dos videoclipes, mas de alguma forma a gente está fazendo videoclipes, né, porque a gente está filmando música e de uma forma ou outra a gente está chegando naquele momento que temos que filmar música. Aí como a gente faz isso? E isso é muito legal, porque a gente estava pensando isso juntos com a galera da cena. Qual é o olhar do pessoal da cena? Aí, claro que vai além dessa parte naturalística que você mencionou, né? Além de mostrar o que é lá, mas talvez interpretar um pouco o sentimento de que significa estar lá. Aí a Paula teve um papel muito, muito importante, porque ela estava fazendo um som. Aí o som nesse filme é crítico, assim, é muito, muito importante. E sei lá, talvez se você quer falar um pouco mais sobre esse papel. Sim, eu acho que foi uma das coisas que Dário comentou também, e que a gente, das outras vezes que a gente comentou, assim, depois de discutir esse episódio, né, a gente não falou como funcionou junto também, né? Como a gente conseguiu fazer dar uma certa dinâmica com um som que é muito forte, de certa forma, muito intenso, e que algumas vezes ele não vai te trazer para dentro, ele vai te expulsar um pouquinho, né? E como, na verdade, mas tem uma dinâmica entre o som e a imagem. É diegético, né? É diegético. Sim, exato. É gravado, exato, na hora. É tudo som direto. E eu acho que tem uma dinâmica entre o som e a imagem que eu acho que também foi muito valorizada na hora da edição. E é importante falar do papel do Léo aí. Que eu acho que a gente ainda tem um vício de respeitar esse paradigma da montagem, seguir uma linha que é... algo meio linear, né? E acho que a experiência dele da cena e de outros ambientes de produção, que foi o que montou especificamente a parte dos desfiles, né? Que foi, na verdade, o que deu meio que o ritmo deu o ritmo da festa, né? Deu para a gente ficar perto do ritmo da festa. E eu acho que foi imprescindível ser uma pessoa da festa, que vai para as festas, que curte, mas que também edita filmes, né? Então, ele conseguiu captar ele conseguiu trazer pelos cortes a rapidez, como os movimentos estão ali, na verdade, não estão tão sincronizados com a música, mas que eles estão sempre desafiando, de uma certa forma, essa linearidade, né? E o som, eu acho que fez esse papel, era o que eu queria comentar contigo até, Mihai, que... eu percebi uma dinâmica muito legal entre o som e a imagem na construção da imersão da experiência no filme, sabe? Que não está sempre indo em harmonia, mas que exatamente por ser meio que construir uma relação interessante um com o outro, meio que traz a gente um pouco mais perto de como é a experiência da festa, né? Que você sai de uma pista, vai para outra, você, assim, não tá, não tem essa... o ambiente é o mesmo, mas o som é totalmente distinto, né? Então, você fazer esse passeio, e eu lembro da gente passeando pela festa junto, e você focando em outra coisa, e eu indo eu me guiando pelo som, indo para outro lugar, né? E, de repente, isso a gente fez funcionar na montagem de um jeito muito legal.
Isso foi uma coisa que eu só me atentei agora, depois do comentário do Dário, na verdade. Então, muito obrigada, mais uma vez. Nossa, é muito legal. Eu queria trazer outra questão que talvez vocês não falaram tanto, mas eu acho legal. Como a gente faz pesquisa não apenas né, observando, mas dançando. E dançando também com a câmera, né? Porque a gente está se movimentando, a gente está entrando numa atmosfera. E mais quando a gente está filmando dança, e inevitavelmente você vai dançar também. Aí é um tipo de coreografia audiovisual que a gente está fazendo desde o momento da gravação, né? Que aparece também no filme da Alice, né? Com a câmera da Coraci, né? Que segue aquela dança e você está sentindo que está lá, mas ela está dançando. Fisicamente ela está dançando. E também no nosso filme, no Canto de Família, quando a gente está girando, né? Os meninos estavam cantando, a gente está girando por 3 minutos num plano de sequência, meio nessa questão do cine trans, né? Do Jean Rouge. E, bom, claro, e aí o foco vira não tanto a imagem como o som, né? O nosso direcionamento. Quando a gente está dançando, a gente está seguindo o ritmo, né? Quando a gente está filmando, também a gente está seguindo o ritmo do som. É uma observação que tem a ver com a prática, né, de fazer musicar desse jeito audiovisual, vamos dizer assim. Mas, só queria finalizar falando sobre esse projeto que a gente está continuou esse projeto durante a pandemia, né? E a gente focou menos na música e mais nas personagens mesmo, e através de alguns videodiários a gente criou uma espécie de experiência do pós-pandêmica, né? De pós-cena eletrônica antes da pandemia, e, enfim, atuações, drags online e conversas sobre vários assuntos, né? E a gente atualmente estamos editando esse filme, e no final a gente pisou numa outra área da colaboração, que é uma colaboração experimental, vamos dizer assim. A gente transformou a nossa relação de pesquisa em um laboratório, e a gente foi para o litoral no meio da pandemia, e lá a gente criou coisas inéditas, né, juntos com as três drags. E, enfim, a gente está preparando esse filme que vai se chamar Drags in the House. Bom, sei lá, Paula, se quer adicionar alguma coisa, senão apenas queria agradecer. Eu nem sei se temos tempo, mas acho que queria agradecer e dizer que é uma experiência muito legal a ver todos esses filmes colocados em grupo, assim, em conjunto, e perceber esses paralelos que você comentou e sugeriu. E acho que daqui para frente a gente vai ter que fazer mais vezes isso. Obrigada. Muito obrigada a todos. Vamos retomar agora com a Alice, depois com a Rose, respondendo aquela pergunta da Priscila, né? Em que medida que a equipe modifica ou não o musicar? Obrigada, Priscila, pela sua pergunta. Bom, eu acho que a partir do momento que a gente liga uma câmera, a gente sempre altera alguma coisa, ou é mais um elemento novo ali na relação, né? E eu também gostei da ideia do Mihai de inverter a pergunta, mas eu fico pensando assim, né? Na antropologia a gente trabalha um certo tempo com os grupos, então eu gosto de pensar essa produção de imagens dentro de um contexto de uma relação, né? Então, no caso do Toré, por exemplo, eles faziam esse Toré na retomada todos os dias. A gente já conhecia o grupo Cariri Chocó, enfim, há alguns anos,
eles faziam esse toré todos os dias, e quando houve a ideia de filmar um toré, aí foi uma equipe realmente de 3 pessoas para filmar, aí o Pau Anan, que é o mestre de dança, ele fala, vocês querem filmar? Então, peraí, que a gente vai se preparar. Então, um pouco a dinâmica daquele dia do toré foi incorporando a presença da câmera. Então, eles faziam coisas que eles achavam que a gente podia entrar no meio, eles escolheram até um repertório de cantos e de danças ali, pensando também na posição da câmera, assim, né? Na presença da câmera naquela performance. Então, eu acho que essa relação da filmagem se deu numa relação com esse grupo, que já antecede aquele momento da filmagem, né? Eu acho que, enfim, é uma discussão super longa. A câmera sempre propõe performances, né? E aí as coisas vão se dar um pouco nessa relação. Em relação à Coraci, Mihai, é muito interessante. Não só ela teve que ficar dançando ali na roda, como o técnico de som, que tinha que ficar rodando no toré para captar, né? E a Coraci é formada em dança. Na verdade, a primeira formação dela é dança. Então, ela realmente tem uma sensibilidade nesses contextos, assim, de realmente... A câmera é um pedaço do corpo dela, assim. Enfim, não sei se respondi, mas era o que eu tinha para trazer. Rose. Ah, legal. Bom, eu acho que Alice, Mihai, Paula já conversaram, já mencionaram alguns aspectos. Eu acho o seguinte, se filmar é musicar, né, e é isso que acho que a gente está falando aqui, então, não é nem questão de modificar, né, nós estamos fazendo parte, né, uma vez que é claro que existem diferentes estilos de filmagem e diferentes níveis de participação, de cocriação, de coparticipação, né? Eu acho que pode ser que existam momentos em que o filmar efetivamente seja quase como a gente estava mencionando, né? Essa mosca na parede ali que está ali, a câmera que está ali, assim como está o espectador, assim... Bom, se o espectador modifica a apresentação, porque a apresentação está sendo realizada também por um espectador, a câmera pode estar nesse lugar de... Ou seja, eu acho que a gente sempre vai ter uma relação de não sei se de modificação, mas de interferência, de criação, né, conjunta. Agora, dependendo do filmar, e eu posso falar isso com base nos 3 filmes que a gente já fez nesse projeto e no filme que nós estamos fazendo... Dependendo da proposta do filme, essa modificação é mais... não sei se é modificação, mas essa participação é maior ou menor, né? E aí a presença da câmera é mais ou menos provocadora da ação que está sendo filmada, né? Então, por exemplo, como eu falei, mesmo respondendo ao Dário... Se todos os dias, durante a produção de um espetáculo, por exemplo, a pessoa que está na criação, no processo de direção desse espetáculo, se direciona a câmera para comentá-lo, para refletir sobre ele, de alguma maneira, né, a câmera tem um papel muito importante, a câmera, nós, os antropólogos que filmamos, temos um papel muito importante no processo dessa construção musical que está tá acontecendo. Num outro filme, que é o Afro Sampas, por exemplo, nós promovemos o encontro. Então, o musicar que está sendo apresentado no filme é basicamente, né, sugerido, estimulado, promovido por nós que estamos fazendo o filme. Então, Priscila, né, que fez a pergunta? Está com a Guilhermina aqui? Isso. Então, Priscila, então eu acho que cada projeto de filme, né, vai ter uma agência maior ou menor no musicar que está observando, que está filmando. Mas por mais observacional, por menos provocativo ou interventor que a gente seja, a gente sempre é mais um agente que está ali naquele momento, né? E é claro que isso, de alguma maneira, interfere produtivamente ou, às vezes, negativamente também. Pode ser que tenham elementos do musicar que não, que, né, que não, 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 tem uma, não fluam tão bem do que se a câmera não estivesse ali, né? Então, quer dizer, eu acho que essa interferência, essa presença da câmera, ela pode ser extremamente produtiva, positiva,
há momentos em que pode ser que ela seja contraproducente, tem gente que trava em frente à câmera, né? Essa é a verdade. E nós mesmos, e muitas vezes, né, ainda por cima, num momento de criação, de processo criativo, né? Enfim, a gente sempre tem que ter em mente isso, respeitar também os momentos, né, dos nossos interlocutores, e respeitar quando eles não querem ser filmados também, né? Ou respeitar os locais que eles não querem ser filmados. Isso é uma coisa que a gente fala menos, né? A gente fala do que a gente filmou, mas também tantas coisas que nós deixamos de filmar em respeito ao desejo dos nossos interlocutores e aos seus desejos de serem representados de uma certa maneira e não de outra, né? Então, acho que tem os dois lados, pelo menos. Obrigada, Rose. Dário, gostaria de fazer mais algum comentário, né, a partir de todas essas reflexões que surgiram? Bom, mais que comentários, eu queria mesmo agradecer a conversa tão interessante que surgiu tudo isso. E acho que, pronto, que se tocaram muitos temas e que a maioria deles como que vão abrindo janelas na minha cabeça, então, para outras coisas. Então, não quero entrar nisso de fazer mais comentários, porque senão isso não termina nunca. E eu acho que é bom, que quer dizer que a conversa, de alguma maneira, está fazendo o que tem de fazer, ou seja, abrir janelas. E então, pronto, não tenho muitas mais coisas. É também, simplesmente para responder também, para entrar no tema da pergunta da Priscila, eu concordo totalmente com o que se disse, sobretudo com o que falou a Rose, com o que falou o Mihai, e estava me lembrando de que o meu, precisamente, eu não sou músico, eu não toco bem, pelo menos, nenhum instrumento, mas sempre trabalhei com música. E para mim, o fato de eu peguei na câmera na mão por primeira vez, precisamente porque não sabia tocar nenhum outro instrumento. Então, de alguma maneira, desde o começo do meu trabalho como etnógrafo visual, a câmera foi precisamente um instrumento musical, de alguma maneira, né? A única maneira que eu conhecia e o instrumento que eu controlava para entrar dentro do musicar, precisamente. Então, que se influi ou não influi, pois eu acho que sempre influi, independentemente do tipo, como dizia a Rose, pode ter diferentes níveis, mas de alguma maneira não só influi, mas tem de influir de alguma maneira no processo. Porque o que fazemos quando fazemos etnografia não é olhar igual a flies on the walls, mas é construir de alguma maneira discursos mais ou menos conjuntamente com as pessoas. Então, a câmara se transforma em outro instrumento, como os instrumentos musicais, de mediação e de construção de um espaço-tempo de encontro. Muito obrigada, Dário. Muito obrigada a todos os participantes e a vocês que estão acompanhando. Relembrando, então, que os filmes ficam disponíveis no site do Musicar Local até o dia 6, próxima quarta-feira, para assistir. E nós seguimos daqui a pouco, então, encontramos vocês às 5 da tarde, 17 horas, na mesa de encerramento Trilhas do Musicar Local. Muito obrigada.